E atenção, porque aqui na rua Nossa Senhora de Fátima, na Baixada, em Trizidela do Vale, nós temos localizado, olha só, a Casa de Recuperação Bom Samaritano, que vem fazendo um projeto social espetacular, fenomenal, aqui no município de Trizidela do Vale, recuperando algumas pessoas e, olha só, trazendo elas de volta para a nossa sociedade, fazendo um serviço que muitas vezes tem uma serventia excepcional para todos nós. E olha só, a novidade que a gente traz para vocês é uma boa notícia dessa vez. Essa casa aqui de recuperação já foi beneficiada uma vez com um veículo. E agora, mais uma vez, um segundo veículo foi de fato doado para que eles pudessem fazer o serviço da melhor maneira possível. Aqui a gente vai entrar aqui e dar alguns detalhes e vocês vão imaginar aqui já o seguinte, ó. Houve a situação aqui da rifa. Vale do Mearim, está aqui a motocicleta, custava no valor de R$ 2.000. Tudo isso para você entender o que nós estamos querendo dizer. Preste bem atenção, a motocicleta já está aqui, dito e feito. Houve a situação da Secretaria de Assistência Social, foi procurada para saber qual destino melhor seria dado para esta motocicleta. Uma vez que a Casa de Recuperação Bom Samaritano já tem o seu serviço prestado e reconhecido, inclusive pela Câmara dos Vereadores em Trizidela e em Pedreiras, nada melhor do que a gente entender de fato que tudo isso que está acontecendo aqui. Vamos conversar com a Secretária de Assistência Social e perguntar qual a satisfação em saber que este veículo, o segundo, será parte da doação que vai fazer com que esta Casa de Recuperação continue com seus serviços. Bom dia. Na verdade, nós somos procuradas há alguns dias, né, pela equipe do Vale do Mearim. Eles têm uma forma de trabalho que, quando o ganhador não aparece, é feita uma doação. Então, eles nos procuraram para saber qual a instituição que, no caso, nós poderíamos estar contemplando. E eu procurei lá, dentre os nomes, aquela casa que estivesse mais em ênfase, trabalhando mesmo de verdade, como estava sendo o trabalho. E o pastor Nonatinho é o nosso exemplo maior. A gente sempre tem aqui comparecido, participado das ações com ele. Inclusive, agora no dia 2 de abril, foi doado um carro pelo prefeito Fred Maia a essa instituição. E agora, novamente, nós fizemos essa indicação pelo trabalho que ele faz. Sabemos que nesse período de chuva, muito complicado, carro pequeno, e uma moto facilitaria muito. Então, foi por essa prerrogativa que nós indicamos, né, a Casa Bom Samaritano pelos bons serviços que tem prestado à nossa comunidade. Muito bem, aqui foi a Secretária de Assistência Social Trizidela do Vale, nos dando os detalhes de tudo isso que aconteceu, mas eu não poderia deixar de falar com Ricardo Maia, ele que está sempre por trás de toda essa situação de contemplação de quem realmente merece. Ricardo, como foi a satisfação, como foi a recepção da notícia de que você poderia juntar o útil ao agradável, trazendo uma motocicleta como esta para uma casa de apoio que tanto beneficia não somente Trizidela do Vale, como as cidades vizinhas também? Pois é, Jorge Henrique, é um projeto, Bom Samaritano é um projeto muito bonito, né, apesar das dificuldades, eles fazem blitz nas cidades circunvizinhas para arrecadar fundos, para tentar ajudar aqueles que necessitam, que vivem dependente ou do álcool ou da droga. Então eles têm um bom trabalho e, pensando nisso, a gente imaginou que essa moto fosse ser de grande utilidade aqui para a Casa de Recuperação Bom Samaritano. Então, juntamente aqui com a secretária Dina Selma, nós indicamos aqui a entrega dessa moto para cá, que eu acredito que vai ser de bom serventia. A gente percebe o seguinte, tem muita gente que, quando sai do presídio, de que quando passa por uma situação com a polícia militar, com a polícia civil, acaba retornando para as ruas e cometendo novos delitos, novos crimes. Aqui é totalmente diferente, a pessoa já sai transformado como novo cidadão. Dina Selma, Ricardo Maia, prefeito Fred Maia, todo mundo faz parte dessa história. Como é que vocês se sentem? Como é a alegria no coração em saber que estão transformando a vida de um ser humano? Bom, ajudar sempre é bom, né? Porque a recompensa vem de Deus. A gente ajuda um aqui e é quando a gente menos espera, Deus nos dá uma recompensa de alguém que você nunca imaginou, né? Então é o nosso lema, é fazer o bem sem olhar a quem. E por isso a gente resolveu aqui contemplar a Casa de Recuperação Bom Samaritano, porque eles fazem o bem sem olhar a quem. Muito bem, vamos fazer o seguinte, a moto já está aqui, mas nada melhor
do que entregar uma motocicleta zero quilômetro para uma casa que realmente vai cumprir, vai continuar cumprindo com o seu papel social, do que entregar, além da motocicleta, toda a documentação. Este aqui é o ato simbólico, aqui ó, entregando a chave no momento, entregando a documentação. Este é o representante, né, da Vale do Mearim, e nós vamos conversar com ela agora. Qual a satisfação em receber esta motocicleta? Já teve um veículo anterior, um carro, e agora motocicleta. Qual será o uso desta motocicleta nos serviços diários da Casa Bom Samaritano? Bom, em primeiro lugar, bom dia a todos. É Pedreira Trisdela do Vale. E essa motocicleta, ela chegou na hora certa. Porque nós temos um veículo, temos, mas o veículo ele pega mais gasolina. E a moto ela vai ser mais econômica, mas o pastor fazia nossas corre dentro da cidade, né? Ontem mesmo a gente estava comentando isso. Porque é por conta do trânsito também. O trânsito e mesmo a economia, né? Porque vai economizar e nós já estávamos sem moto. Nós estamos sem moto, nós não temos mais moto. Nossa moto já quebrou, acabou, né? Então, é muito bem-vinda. E eu, em primeiro lugar, eu agradeço muito a Deus, né? E agradeço ao nosso prefeito e a com toda a sua equipe aqui maravilhosa, que eu amo muito, né? Nós aprendemos a amar muito eles, né? E agradecer muito mesmo. Conhecemos agora há poucos dias, né? Eles trazendo essa surpresa para nós. E nisso eu nem acreditei. Eu digo, meu Deus, está acontecendo de verdade? E está acontecendo de verdade. Olha, eu vou dar um abraço nela aqui, porque eu percebi que você está muito emocionada. E vou pedir até... melhor do que eu dar um abraço nela, também o Ricardo Maia. Parabéns. Porque hoje, 22 de maio de 2019, hoje é o dia do abraço. Então a gente conclui essa entrega justamente com o dia do abraço. Dina Selma emocionada, Ricardo Maia emocionado, o representante da Vale do Mearim emocionado. E ficam os agradecimentos. Mesmo emocionada, ficam os agradecimentos. Muito obrigada, agradeço muito, agradeço a vocês do Mearim, agradeço muito, agradeço a todos vocês. Minhas palavras são só de agradecimento. Agradeço a Deus e a todos vocês. Muito obrigada. Então é isso. Tá aqui a motocicleta. Tá ali? Vale do Mearim participando deste ato de benefício social para todos nós. Uma motocicleta totalmente zero quilômetro. Está aqui a secretária de assistência social, Dina Selma. Está aqui o nosso querido Ricardo Maia, o cérebro por trás disso tudo. E principalmente, Trisdela do Vale, aonde o trabalho não pode parar e não para de forma alguma. Casa Bom Samaritano foi de fato contemplada com o veículo, agora com a motocicleta. Tudo isso e muito mais vocês conferem aqui na cidade de Trisdela do Vale.